entrei, mas enfim... Agora minha sorte mudou. Me ofereceram um novo reality show em que eu trabalho com o FBI. Se chama Sonic Feio, Crimes Mais Feios. É sério? Um programa de TV? Você? É, é tão difícil de acreditar. Eu acho que... Não... Quer saber? Isso é ótimo. Quando um de nós tem sucesso, todos têm sucesso.